Salve galera do YouTube, mano. Sendo mais um vídeo hoje, pessoal. Eu estou aqui com o jogo que se chama Extreme Motorbikes. Isso mesmo que vocês ouviram, mano. Eu vou jogar esse jogo, mano. Que esse primeiro é o jogo da moto e eu posso customizar a moto, mano. Se vocês quiserem baixar, mano, tá lá na Play Store, beleza, velho? Se eu fosse vocês, eu baixava muito, mano. Olha, mano, tem como escolher a colorida. Vou deixar escuro, mano. Escuro é mais top. É, vou deixar a moto assim por enquanto. Nossa, posso escolher o personagem. Eu vou sair daqui mesmo. Então, galera. Que é isso? Ah, tem como escolher. O negócio da. Nossa, eu vou deixar colorido. Eu vou deixar tudo colorido, mano. Que eu amo colorido. Então, galera, antes de começar esse vídeo muito louco, como é que começar? Deixa muito like. Explode muito like, galera. E deixa 5, pelo menos, like, galera, que eu vou trazer mais vídeos assim, beleza? E não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber todos os vídeos novos, fechou? Então, editor, bota o farol, saiu da tumba. Vamos ter que entrar aqui logo no jogo maravilhoso. Vamos lá. Vai, fica, carrega, que demora um ano. Caiu? Boa. Olha isso. Ah, galera, você fica ganhando dinheiro é dando grau, mano. Olha lá em cima, eu só tenho 8 moedas. Eu dando grau, ó, ganho 20, 26 moedas. Pra não cair, né, da moto. Ó, galera, ó. Olha o que eu faço com a moto, ó. Ah, não, velho. Pelo amor de Deus, velho, não. Oxi. Batendo um negócio ali, beleza. Também tem lanterna. E tem uma câmera, ó, em primeira pessoa. Vai, filho. Dá o grauzão. Parece que eu tô no GTA V, velho. Mas que sai esse jogo, ó. Ah, mano. Não, eu prefiro essa visão aqui, ó. Eu prefiro essa visão aqui, ó. Grau. Chama no grau, ó. Mano. Esse jogo é offline, você pode jogar até sem internet, beleza, galera? Olha o tanto tempo que eu tô ganhando, doido. Olha ele, olha ele, ó. Respeita. Aqui uma moedinha aqui, ó. Não, mano. Bater na árvore, doido. Que é isso? Já tô com 700 de dinheiro, mano. Só dando um grauzinho, ó. Aí, ó, polícia, ó. Vem, polícia, vem. O que aconteceu, mano? Que isso, doido? Falou, polícia. Vem, filho, atrás de mim. Otá. Meu Deus do céu. Ah, já dei fuga na polícia, velho. Queria dar mais fuga, mano. Ah, tem como botar o pisca-pisca, mas eu não quero pisca-pisca, então. O cara tá doido. Mano, olha como o cara tá, velho. Olha essa pose. Nossa, a polícia, velho. Vai, 180, 190, pegar 200 mesmo. Ah não, velho, eu tenho que pegar uma pista reta pra ver. Pode ser. Eu peguei essa moto aqui, galera, porque eu achava que ela era bem rápida, mas não, eu me enganei. Essa moto não é muito rápida, não. Eu peguei a pessoa já compra e escolhe sua moto já quando passa o seu jogo, galera.
Se fosse você, eu baixava muito, mano. Esse jogo. Não, água não. É, vou ter que iniciar o jogo. Sem pagar nada. É extremo motobike, beleza, galera? Velocidade da luz, olha. Aqui é uma pista reta. Boa. 200, pega 200, pega 200. 200 km. Vamos ver quanto velocidade isso aqui pega. Aí também, até no limite de velocidade a polícia chega pega nós. Nossa, 2, 2, 2, 2. É, mano, tem muito 2. Pegou 2023. Pegou 3. Será que pega 4? Pega não. Que isso, galera? Mano, eu tava na cidade da luz, eu fui cair em cima da água. Mas, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho pra receber todos os vídeos novos. Eu prometo que eu faço mais vídeo aqui, galera, que não deu pra explorar muito, que eu gravo um vídeo pequeno, porque eu caí no master buga, beleza? Então, deixa o like se você gostou. E não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho pra receber todos os vídeos novos. Então, e valeu, falou e fui, tchau, gente. Socorro! Tchau, galera. Fui. Amo vocês.